crianças pequenas, uma classe de crianças pequenas. Just they have a retard, mental retardation. Ah, ele tem aquelas crianças que têm um pensamento muito devagar, muito devagar. É aquelas crianças que têm um comportamento principal, né? Que tem, está sabendo muito nas aulas. Isso pode ser mais velho, ou pode ser mais nova, mas tem um comportamento muito devagar. Like for the head. Ele está for the head. Ah, ok. Nós vimos lá fora, tá bom? Uh-huh. É igual a filha do Romário, lembra a filha do Romário? Que ela também é a mesma estilo. Não, the big player called Romário. Romário played for Brazil, remember Romário? His daughter is a Romário. Yeah, he do a lot of famous player. Yeah, famous player. Exactly. It'll be nice to have one day. اللاعب جيفرسون لويس روتشا فرانكو اللاعب البرازيلي المتالق لهذا يعطينا ابتسامته حول هذه التظاهرة. Bienvenidos a todos los jugadores españoles brasileños por favor. Bienvenidos a la noche a esta asociación. Jefferson, ¿qué tal? ¿Qué puedes decir sobre toda la actividad? Boa tarde a todos. Good afternoon, everyone. Ao primeiro momento eu achei que seria algo sobre o futebol. In the first time I think it's going to be something about football. Mas ao entrar nessa escola, but so you come inside in this home, eu pude perceber que a gente está falando sobre amor. You just put perspective, you talk about love. Eu acho que é isso que tem nos unido, não o futebol, mas sim o amor. That's the thing we feel like meeting us is the love, you know, the football. Ficamos muito felizes em ver o trabalho que vocês fazem por essas crianças. We'll be so happy to see the work you're doing here with these children. Quero dizer para vocês que a gente está disposto a ajudar vocês no que vocês precisarem. You just want to say thank you for everything, and you want to be offer all the people are going to offer you to help you if you need anything for us as well. Por muito tempo, pessoas acham que o futebol ele é algo que traz fama, dinheiro e sucesso. For many years, the people think is the football is the thing you'll be famous, you'll be money and success. Mas ao conversar com o Abdeslam, o Adu, a gente percebeu que o futebol é para unir pessoas e povos. But when you talk with Abdul Alu, you just think that the football is just to get the people meeting together and the older nations as well. E é isso que a gente veio fazer aqui, trazer através do futebol alegria e esperança a esse povo. That's what you come here to do, just to meet the nation, the Marrocos and Brazil, and be happiness for this, all these children and everyone here. Também vimos que ao chegar aqui a gente tinha em mente trazer algo para vocês. You just think when you come here you have something to give to you as well, guys. Porque no brasileiro há muito amor e alegria. Because in Brazilian people have so much love and happiness. Mas a gente veio aqui e aprendeu muito com vocês, porque vocês têm muita alegria e muito amor. But you come here and you get for you guys love and happiness as well. Por isso a gente está muito feliz. Muito obrigado a todos. شكرا جزيلا على هذه الكلمة القيمة.